Você sabe o que é o mojo, citado em diversas músicas do blues? Hoje falarei sobre a origem do termo e como ele foi ressignificado ao longo da história. With digital grace, blonde and bright, AI lure of it down, a captivating sight. A palavra mojo tem suas origens nas línguas da África Central, a partir do termo moio, significando alma, espírito ou força vital, dependendo da tribo bantu específica. Para os bantus, o moio se referia à cavidade interna de um inquise, um objeto mágico ou estatueta, onde itens ritualísticos eram armazenados. Essa cavidade no inquise era o receptáculo da força espiritual, reforçando a ideia de que o mojo era, essencialmente, um recipiente de poder vital. A palavra migrou para a América, estabelecendo-se notavelmente na cultura gula, desenvolvida por afro-americanos isolados nas ilhas do mar e nas regiões da Low Country da Carolina do Sul e Geórgia. Nessa cultura, a palavra relacionada, moco, ou uma variante similar, passou a significar feitiçaria ou magia. O conceito original da força vital residente em um objeto foi reempacotado na forma da bolsa de conjura do voodoo. Enquanto o voodoo é uma religião complexa com sacerdotes, divindades, cantos rituais e ritos iniciáticos, Hoodoo é uma prática de magia natural e folclore, focada em melhorar a vida das pessoas através de amuletos e feitiços, sem sacrifícios de seres vivos. Dentro do Hoodoo, mojo é o termo guarda-chuva para um amuleto de sorte, que possui diversos nomes regionais, como Gris-Gris, Toby, Lucky Hand, Nation Sack e Conjury Bag. O Mojo Bag, ou Mojo Hand, é a manifestação física do poder do mojo. Consiste tipicamente em uma bolsa de flanela, comumente vermelha. O uso do pano vermelho é uma influência direta da cultura bakongo, onde simbolizava proteção contra o mal e poder espiritual, refletindo o uso dos minquize. O conteúdo de um Mojo Hand varia conforme o objetivo mágico: amor, dinheiro, proteção ou sorte no jogo. No entanto, ingredientes típicos incluem ervas, raízes, pedras, moedas, partes de animais e, notavelmente, a raiz Hai John the Conqueror, que é onipresente em práticas de Hoodoo por simbolizar poder e prosperidade. A bolsa é definida poeticamente como uma oração numa bolsa, sendo ativada para manifestar os desejos do portador. O mojo foi incorporado ao léxico lírico do blues desde as primeiras gravações do Delta Blues. Artistas como Blind Lemon Jefferson, com o Adival Mojo Blues, e Ida Cox, com Mojo Hand Blues, estabeleceram a relação direta entre o artefato e o sofrimento ou sucesso interpessoal. Os temas líricos predominantes refletiam as preocupações do Hoodoo. O mojo era usado para garantir o poder sobre o amor, atrair parceiros sexuais ou proteger o portador contra feitiços de rivais. I got my mojo buried deep down in my shoe. Gonna keep the bad spirits off no matter what I do. A natureza crítica da ocultação é ecoada em canções como Keep Your Hand Off of My Mojo, de Coat Grant e Kid Sox Wesley Wilson, que ilustra o medo real de ter o poder do amuleto roubado ou tocado, o que, conforme o folclore, causaria a perda da sorte. Adicionalmente, o blues também carregava advertências rituais. Canções como Mojo Boogie, de J.B. Lenoir, alertavam para as consequências negativas e inesperadas que poderiam advir do uso incorreto ou descuidado do amuleto, confirmando que, neste período, o mojo era tratado com seriedade e reverência como um objeto mágico real. A migração em massa para cidades industriais como Chicago e a ascensão do blues elétrico na década de 1950 catalisaram a transição final do mojo de um amuleto secreto para uma metáfora sonora de poder público e virilidade explícita. O guitarrista e cantor Muddy Waters
frequentemente trabalhando com o compositor Willie Dixon, foi a figura central na popularização e ressignificação do termo. Muddy Waters reconheceu a inevitabilidade cultural do termo. Ele afirmou que, ao compor e tocar o blues do Delta, você não pode deixar de fora algo sobre essa coisa do mojo, pois os negros realmente acreditavam nisso naquela época. A canção seminal que iniciou esta transformação foi Coochie Coochie Man, de 1954, escrita por Dixon e imortalizada por Waters. A letra associa o poder viril do cantor à posse explícita de vários artefatos voodoo. A menção da raiz High John the Conqueror é crucial, pois ela simboliza conquista e poder sexual, reforçando que o mojo agora estava ligado à masculinidade dominante e performática. O ápice dessa transição semântica se deu com a canção Got My Mojo Working, originalmente escrita por Preston, Red Foster e gravada por Ann Cole em 1956. A canção descrevia vários talismãs do voodoo. A versão de Muddy Waters, gravada em 1957 e consolidada em sua performance ao vivo de 1960, utilizou grande parte das letras originais de Foster, mas adicionou trechos de sua música Louisiana Blues, de 1950. Com referências que ligavam o mojo diretamente à atração sexual, como a menção a ir para a Louisiana buscar um mojo hand para conquistar as mulheres. O blues elétrico reduziu o mojo de um artefato espiritual complexo para um símbolo acessível e performático de autoconfiança. Na gíria americana moderna, o termo agora é amplamente usado para significar motivação, carisma, sorte ou uma aura de energia positiva. O dicionário Collins registra esse uso como uma gíria para poder, sorte, etc., como de origem mágica ou sobrenatural. A expressão mais comum associada a este significado moderno é perder o mojo, lost my mojo em inglês, que significa a perda da autoconfiança, do vigor ou da capacidade de ser bem-sucedido, frequentemente em contextos de relacionamento ou carreira. Can't get yourself going on your weight loss goals? I'll help you. Please, don't lose your mojo. A popularização do termo no mainstream global foi solidificada pela comédia Austin Powers, O Agente Bom de Cama, de 1999. Na trama, o vilão Dr. Evil rouba o mojo de Austin Powers, que o havia mantido congelado criogenicamente. A perda do mojo para Powers significa a perda de seu sex appeal e carisma. Se chegou agora no canal, não se esqueça de se inscrever. Esse outro vídeo na tela sobre o blues pode te interessar.